A gente segue com mais informações. O motorista de alternativo Jean Carlos da Silva, de 46 anos, repara bem, 46 anos, mais um assassinato vai marcar o nosso Cidade Alerta de hoje. O Jean Carlos da Silva, 46 anos, assassinado a tiros na manhã de hoje lá no bairro das Indústrias. Esse crime ainda segue como um verdadeiro mistério. A polícia ainda não tem pista, já que no local, amigos e familiares da vítima disseram que o Jean não tinha envolvimento absolutamente com nada errado. Era uma ótima pessoa. E o que aconteceu para matarem o Jean? O David Martins vai contar a história para a gente e a gente vai tentar entender. Põe na tela. O crime tem características claras de uma execução. Aconteceu na manhã desta terça-feira aqui na rua Panamá, que fica no bairro das Indústrias. A vítima é um motorista de transporte alternativo, dono desse veículo aí, que ficou estacionado. O Jean Carlos, ele tinha acabado de chegar aqui quando os criminosos chegaram. Uma pessoa sozinha desceu e atirou várias vezes na direção do Jean Carlos da Silva, de 46 anos, que não resistiu e acabou morrendo. Ele ainda saiu de perto do carro, andou um pouco e caiu exatamente nesse ponto. Disparar queima-roupa sem chance alguma de defesa para a vítima. Foram verificadas ao menos 5 perfurações, uma na região dorsal e os outros 4 na região da cabeça, uma na nuca e o restante no rosto. Isso aqui foi um elemento balístico, um projétil, provavelmente revólver calibre 38. De acordo com o relato de familiares e também de pessoas que moram aqui na região, o Jean do Alternativo, como era conhecido aqui na área, era uma pessoa de bem, de bom tratamento com todo mundo e querido aqui na região. Agora fica a dúvida, o que motivou esse assassinato? A polícia está investigando o caso. O filho disse que foi muito rápido. Chegou aquela moto, parou, já foi, quando ele escutou, já foi o disparo e não conhecia o acusado. Só deu para visualizar, como foi rápido demais, só deu para visualizar que era uma pessoa forte e uma moto alta. O delegado já vai pedir as câmeras aqui do local, para ver se localiza, se visualiza a placa da moto que foi utilizada para esse crime aqui.